Fala galera, tudo bem? Aqui quem tá falando é a Manu, eu faço parte do time de conteúdo aqui do Tom e hoje eu vim falar com vocês sobre a registradora, essa novidade aí do Banco Central. Eu vou te explicar o que é a registradora, como funciona, qual a diferença que ela faz na sua vida para acabar com as suas dúvidas. Lembrando que se inscreva no canal, aciona o sininho para você receber notificação, para você sempre ficar ligado e por dentro dos conteúdos que a gente solta aqui sobre empreendedorismo e novidades. E também para tirar suas dúvidas é só você deixar um comentário que a gente responde. Agora vamos lá? De acordo com uma resolução do Banco Central, a partir do dia 7 de junho de 2021, todas as suas vendas feitas numa maquininha serão registradas através de uma entidade registradora autorizada. É como se fosse um cartório, sabe? Assim fica registrado a autenticidade e qualidade das informações das suas vendas. Tá bom, Manuela, mas e aí? Como isso funciona na prática? Vamos supor que você seja um lojista, tá bom? E através dos registros das suas vendas, as instituições poderão ter, obviamente, com a sua autorização, acessos a mais informações sobre as suas vendas. E no momento que você fizer uma solicitação, uma proposta para algum empréstimo, a instituição que você procura, ela poderá usar esses recebíveis como garantia no contrato. E aí ela pode te trazer mais oportunidades para você garantir esse empréstimo. É importante lembrar que nenhuma informação sua ou do seu cliente será pública com a registradora. Afinal, essas informações são sensíveis e sigilosas, como sempre foram. Então, qualquer instituição financeira que quiser os seus dados precisará da sua autorização antes. Ah, e lembrando que na registradora só são processadas as vendas feitas no débito e no crédito e de bandeiras autorizadas. Ou seja, não são considerados PIX, voucher ou então bandeiras que não são autorizadas. Tá bom, Manu, agora vamos falar sobre o que interessa. O que que isso vai mudar na minha vida? A princípio, aqui no Tom, não vai ter nenhuma mudança em relação aos seus pagamentos com a registradora. O caso de mudança para o nosso cliente, ele só vai ocorrer caso ele tenha algum contrato de crédito ativo ou então ele tenha colocado os recebíveis dele como garantia em alguma instituição financeira. Caso isso aconteça, no momento da liquidação, o valor referente ao contrato poderá ser liquidado em algum domicílio bancário, que foi firmado no acordo feito com essa instituição. Aí o cliente não vai receber pelo Tom como de costume. Ou seja, ele vai receber nessa instituição de acordo com o contrato dele. E nas condições de uso combinadas também nessa mesma instituição. E essa mudança se mantém até o momento que o cliente cumpre o que foi acordado com essa instituição. Ou seja, se você tem algum contrato de crédito ou tenha colocado como garantia seus recebíveis em alguma outra instituição financeira, pode ser que seus pagamentos do Tom sejam liquidados em alguma outra agência e conta conforme combinado com essa instituição financeira. Ficou mais alguma outra dúvida? É só deixar aqui nos comentários que a gente tira pra você. Lembrando que você pode sempre contar com o Tom.